So congratulations on the results. Okay, I hear it. And I guess it's up to me to discuss many of the things which are like domain specific, right? So quantum error Okay. correcting codes and so on. So I have some questions, I mean, about many things, right? So one is about the first point is about the representation of quantum circuits. So when you describe the genotype, this is actually a one-to-one mapping. So it's just an alternative way of writing exactly the same information that's in the circuit, right? Yeah, it's just a friendly way to input the circuit into a Python program because Sure. it's in an array. Sure. Okay. And but when you're looking for codes, you're not just looking for the circuit, you're also looking for the inputs, right? Because you're not trying to encode 2 to the n strings, but just 2 in the case that you looked at, right? So I guess the code is not, so my question is about the representation of the structure that you're looking for. It's represented by the circuit, but you're also looking for one specific input state, right? Because you consider the zero, all zeros, to be one of the code words, Yeah. right? And then you're looking for a second one for Yeah. these codes that you looked for, right? Okay. So in that sense, let me just try to understand. The two code words, one of them is just the all zeros state, is that right? Yeah, the circuit applied to all zeros. The circuit applied to all zeros. Yes. Can't you just take the, because my question is, you're looking for two states, right, in this huge Hilbert space. Can't you just pick the all zeros and the state that it's taken from the all zeros by the unitary as the two candidates? The all zeros would be a code word in this because the code words are orthogonal states. So if I start Sure. with all zeros, all the candidates' code words would be all these guys, the basis for the computational basis. Sure. So. No, what I'm saying is, look, I mean, you started with all zeros and you created a candidate state. And then you start with a different string and you create another candidate state. The problem with that, because probably the other candidate state won't be orthogonal with the other one. And the default code words will be code words, they need to be orthogonal. But when we have an encoding circuit, it already forms two code words. Like we don't have many circuits for short arguments. Just have one circuit, and we say, we're going to. I have an example here of short circuit. No, I When understand. I mean, if you start with different input states, since they are orthogonal and unitaries preserve the inner product, then you will find orthogonal states automatically, exactly. right? This is what I do here. I start Sure. with all, no, not here. I start with all base states that are orthogonal. I pass them through the encoded circuit and I automatically get the orthogonal states. Two, Sure. yes. Okay, I understand, but my question is, so if you start with two different input states, which are computational basis states, and you Okay. run the same circuit on them, they will be orthogonal because the two initial ones are orthogonal, right? So this is one way of doing it. But there is a clear for the unitary that takes the first code word, this first output, to the second code word. Okay, so if you take the all zeros to be one of your code words, your circuit is looking for the circuit. Your circuit would be the candidate circuit to take that code word to the other code word. But again, it would be all access because if one of my code words is the zeros, Sure. the other code word must be one of these guys that are ones in some positions. So what is the circuit? Yes. An all access circuit. So these all That's right. zeros can't be a code word. I see. Okay. So you really have to look for the two code words at the output of the circuit. Yes, Okay. I have.
Okay, I see. I saw that there's a trick also that you use, because you could generate the code words, orthogonal code words, just by running the circuit. But you actually do it, you do a specific way so that you can keep track of how many x flips you have, right? So I can, Okay. so I can have the logical bit flip distance in this way for granted. Okay. So I think that was a neat trick, right? Because yeah. it simplifies the fitness function, right? Evaluation, because Yeah. you need that information, right? Yeah, it's really costly to run each code word, right? Yeah. Sure. Okay. Mm-hmm. So when you evaluate these distances, you have to evaluate the distance with respect to Z errors and the distance with respect to X errors, right? Yeah, logical face flip and logical bit flip, and they can be mixtures of Ys and Zs and Zs. Okay. And when you do that, you mentioned in the dissertation that you only look at code words which have the highest weights. Is it the weights that you're maximizing? So I was wondering if you have to evaluate CD. Because you say we only evaluate CD for pairs that maximize, you know, this ingredient in the fitness. Ah, yes, because when I am at this state, I have many and many pairs of quotation code words. So, like I said, it's really costly for me to calculate CD for each one of them. So I make a filter of the best quotation candidates. What is this filter? I take the code words with the greatest code distance. Okay. So I can just evaluate CD for just a subset of them. But this code distance is a discrete quantity. Are you just picking all the ones that have the maximum such quantity? Is that what you're doing? Or do you leave some diversity and pick some of them which don't have such a large code distance? No, I establish an equation that makes a weighted, because I weight the bit flip distance with the face bit distance, because I want them to be maximum and I want them to be more or less with the same weight. And yeah, just the ones that maximize these functions that I find on my dissertation that I take into account. Mm-hmm. Okay. Just to save computational time. Okay. I was wondering if you're losing something in terms of variability, you know. Maybe I'm losing variation. Yeah, it's by not considering. Yeah. Yeah, of course. Maybe I'm losing some information that's, so I could lose some of these restrictions and see if I'm trying to solve this problem and I get results like this, here. Because here I'm being successful. I don't need to tweak anymore. But imagine that I'm trying to search for topological codes and my algorithm is not converging to a solution. It's not. So I will have to tweak, and I have to make a hypothesis of what can I change to maybe loosen some restrictions so that it can appear. Like I can restrict this restriction. I can, like Stuart said, I can tweak the rates that I apply mutation and the rates I apply crossover. There are a lot of things I can tweak on my code. Because this here, you see that is a really good result. It was only after many and many months of trial and error. This is the point of the iceberg after many tries and errors. Because in the beginning, it wasn't like that. It was like that just after I tweaked it enough so it could give me the best result. Sure. Okay. Yeah.
That's understandable. I understand. You have to experiment, right? The fitness function is very important, and also. Yeah. And in all the papers, the introductory papers I read about genetic algorithms, they say that's not a cake recipe when you make a genetic algorithm. There's a lot of heuristics, a lot of things you can tweak, and we don't have like a mathematical theorems that prove that some things are better for some problems, some things are better for other problems. It's really problem dependent. So this suggestion that Stuart gave, it would be really great if you're having a hard time, right? To try to evaluate the fitness landscape points. Yeah. Sure. Okay, one question, since you have this slide here, you do a comparison of the number of generations, right? With the random circuits. So there are some things which are left unspecified in the dissertation, and I think you have to add them, okay? And one specific thing is when you say, look, I pick these gates at random, okay, you have to say the probability distribution. If they're picked with the same, you know, H, B, C naught, if they're picked uniformly or not, okay? Okay. Because this affects completely the shape of the circuits and how it changes the ensemble, right? So it changes the average properties and it changes the success rate as well. Mm-hmm. Yeah, right? Maybe I should add same thing for the mutations, right? When you do the mutations, you have to say like it's equally likely to transform a single qubit gate into a two qubit gate, and if that's so, how do you pick the target and the goal, you know, for the CNOT? Mm-hmm. So okay, I agree. Yeah, that's because this has to be specified. And of course, if you change the also the initial ensemble, of course, right? So the rules of change and also the initial ensemble, if that makes a difference. Maybe, you know, after many generations, it won't make much of a difference. Yeah, I think I thought of that too, because like when we, for a quantum error correction, we always want to entangle the qubits. So the CNOT gate with the Hadamard are always the most important ones. The phase gate rarely appears. I thought if I gave them more probability of appearing, maybe it would increase the efficiency, right? The performance. Yeah, So you did not try that. Was it uniformly chosen between the generators? I was uniform. I didn't try to mess with that. Ah, okay. So this is an easy tweak, right, that you can do see what happens. Mm-hmm. Yeah. So I'm going to mention all my code is here on GitHub. Okay. So if you one of you guys want to check them, I'm making a nice reading to explain it. So here, so all that I did is here. How do I make the selection? So once it's all uniform, but it's really easy to tweak. Okay, very good. Another question is about. The representation for the circuit. So this is a more general question, okay? Yeah. Because you're actually interested in the states that you generate, and on the possibility of correcting errors, right, by using these logical states. And then of course the circuit and the initial state are a way of parameterizing these stabilizer states, right? Mm-hmm. And then you're using mutations in the circuit, okay? So there are at least two different ways of parameterizing the stabilizer states that could be useful, okay, or could be interesting to think about or experiment. One is about you could parameterize the stabilizer state directly by choosing the stabilizer operators, okay? The generators. Sorry, I'm saying instead of building the state from zero with a circuit, you could pick random Paulis, okay, create some state and build an abelian group, you know, a group of commuting Paulis. And there are many different ways of trying to do that, but it's a way of describing the state by the stabilizers directly. If you have the right number of stabilizers and generators, right, then you describe the full group when you pick the eigenstates. So if you say stabilizer, you're picking plus one eigenstates, right?
No, I tried something like that. I thought, oh, I can't just evolve the stabilizers and pick them. But the thing is, if I get like 5 random operators that I call my generators of the group, then they not always form a valid state. Because there are some states that you can, like you can pick 2 operators that you can say, oh, I want the state to be stabilized by this operator and this operator, because they give you a contradiction. So I would have to make something in my code so it doesn't give me contradictory states. Sure. I mean, you need to get n Pauli states, okay, yeah, which are mutually commuting. Yeah, so that's easy. Relatively easy, okay, but that's relatively easy to find, and they must be independent, so that they are generators, okay. So what I'm saying is, if you look a bit into the structure of the Pauli group, there could be an easy way. I'm not sure exactly how to do it, okay, but there could be an easy way of picking randomly these abelian groups. That's why they are commuting in such a way that you're just picking the generators. Of course, you don't want to try to build the whole group because it's going to be inefficient. Yeah. Yeah. But if there is a natural way of picking the generators in a random way, that would be an alternative way of parameterizing the stabilizer and having the stabilizers up front. And then you can check the distances, you know, directly. Yeah. Like you do. So so a suggestion is to look into that, okay, on that possibility. But of course, you can't do it by picking random Paulis. They have to be independent and they have to be commuting, you know. I can like pick one of them, and this one I pick will determine the subset I can pick and so forth. Yeah. Yes. So you have to pick an independent one and then a new independent one. When you pick n of them, you reach the complete set. Yes. And then you have a single state stabilized by that set. So that would be a way to do it. Okay. Mm-hmm. So this is an alternative representation of a stabilized state. And there are in the literature, there is another representation, okay, which is a normal form. So there's a normal form for Clifford circuits. So given a certain Clifford circuit, there's a normal form that has the order of n squared gates from the generating set. Mm-hmm. So this means instead of looking at random circuits, mm-hmm, you may generate random stabilized states by picking randomly the normal form. Okay. So by doing it in this way, you're kind of automatically, you will not pick random states, random circuits that are equivalent, for example. Okay. Because if they have different normal forms, they are different and they're generating different states. Mm-hmm. So it might help with the convergence, okay? Yeah. Provided you find a way of picking the normal form from a distribution that you seem is kind of representative, and that you find a way of generating mutations in the normal form that lead normal forms to normal forms, right? So that you have this structure preserved. So this is an alternative way of representing stabilizers, which could be useful as well. Okay, but I have no idea if it's any better. Okay, but of course, if you spent months, you know, tweaking the cost function, you could spend a week or two, you know, checking some alternatives in the representation itself. But it is interesting what you said about if you have 2 normal forms, they must be for different states, because one difficulty with the circuit representation is that you can have many circuits represent the same state. So the solution space grows, is infinite for a circuit. For normal forms, it's finite, I think. It must be finite. Yeah, it is. Because each state gets one normal form. So I'll definitely look up. Uh-huh. So we have to evolve the evolution algorithm. Yeah. So another question for you. It has to do with the depth. Okay. You included the depth of the circuit in the fitness function because you don't want, I guess what you want is for the circuits not to be over long, right? I mean, in terms of number of gates. I mean, did you try using the number of gates? Are you particularly concerned about the depth? Because
if the depth is a bit longer, but you have the same number of gates, it might also be interesting. So my question is whether the depth is a proxy for the size of the circuit that you don't want to blow up. Is that the reason why you put the depth? The reason I put the depth is just because it was the parameter I learned to measure how long a circuit is. So I didn't try to measure how many gates a circuit is made of instead of the depth. I could try it, but because the depth is the standard thing, I think it's the standard parameter is used. No, it's used a lot, that's true. Yeah, I guess if you put the total number of gates, you will limit it in terms of what you can do in parallel, right? You will sort of like restrict the circuit to less options, because while if you add like many things in parallel which are not a single qubit gates, they won't increase the depth. So I don't know, we just thought about, okay, generally in quantum computing people use the depth as a sort of measure of how complex the circuit is, so we just thought about using Daniel, this is Stu. I have another Zoom coming about now, so I hope it is okay if I now sign off. I vote yes. Okay. Okay. But you have to pay me. It's okay. Wonderful, Daniel. Have fun. If I can help in any way, be in touch. Okay. Bye. If anything comes up, I will just write to you. Bye. Bye, Stu. Bye. Bye. Thanks. Okay. See you. Thank you for coming. A lot. So okay, so you're talking about the depth, right? So I guess if you don't put any restrictions on depth, then you might have some very sparse circuits, right? With, you know, a few gates here and there and lots of things not happening. So I guess it changes the shape of the circuit, right? But okay. I have a question that has to do with what Stu proposed, I guess. Okay. Which is this, I mean, when you build a quantum circuit, especially for a task like this, okay, you see that some combinations of gates appear a lot. Okay. Yeah. And this has to do with a recognition of chunks that get repeated, which are not just gates. Okay. They're not just gates. So you notice, for example, that a Hadamard with a C knot appears a lot because it creates entanglement. Okay. It's a Bell state creator chunk. So I was wondering if along the same lines of what Stuart said, you might be able to do the equivalent of larger jumps in the fitness landscape by combining larger chunks. The crossover. I know the crossover does that, I agree. But then the crossover is doing kind of two chunks, okay? You break the whole thing in two and you split, but I agree. The idea of the crossover is to be able to combine bigger parts of circuits together, right? But I'm saying sometimes you might not get as much flexibility by combining the first half of a circuit or the first part of a circuit with the second part of another, but rather combining, identifying that some chunks appear in common and exchanging whole chunks, you know, which are not like a big part of the circuit, a continuous part of the circuit. So I was wondering if there's a way, or maybe in genetic algorithms lingo, okay, that would be equivalent of exchanging not a single nucleotide, but exchanging a modular block. Okay, they have codes for a protein or something like that. Okay. Okay. Right. So did you try something like this? Because it could be interesting. For example, if you do the mutations and one of the building blocks is not a C knot alone, but it's a Hadamard with a C knot, say. So I didn't try it, but it makes sense that maybe I'm not converging to a solution, but I converge to some kind of numbers and I get the solutions I get. Posso falar em português? I think you can switch to Portuguese if you want. Por mim, sim. Tá bom. Então vamos para português. Verdade, eu nem tinha me tocado disso. Então, eu acho que a gente pode, por exemplo, um problema que a gente está conseguindo solução, a gente poderia gerar um monte de soluções pelo algoritmo genético e tentar aprender o que chunks, como você falou, estão aparecendo mais
meio que promoto eles, né? Promover eles a serem os novos chunks, né? Como você falou, se a gente coloca um Radamar com um cenote, é um criador de Bell, com dois cenotes, um GHZ. Eu não tentei mais. Ou você pode até treinar um, digamos assim, um analisador de códigos. Aí você pega aqueles códigos lá do zoológico, identifica quais são as letras que aparecem juntas, entendeu? E usa aqueles pedaços de duas letras, ou duas portas, três portas, como um bloquinho que vai ser reproduzido inteiro, né? Sim. E aí você experimenta. Pode ser que não ajude, mas pode ser que ajude também, né? Mas vale a pena experimentar porque isso ocorre, né, na biologia. E toda ideia é imitar o que acontece na natureza. Então... Não, eu acho que vai ajudar, porque tem aquele paper do Mario Crane e do Zeilinger, né, uns anos atrás, onde eles fazem uma busca por novos experimentos em lógica quântica. E quando ele aprende um jeito de fazer um estado novo, ele guarda numa caixinha, e aí isso vira um novo primitivo para aquele estado. Então, acho que pode ajudar. Sim. Então, eu acho que é basicamente essa ideia, assim, que eu acho que pode ajudar. Porque se você for olhar os códigos que você gerou, mas códigos em geral, né? Aparecem algumas combinações. Sim, então, sim. Essas combinações, você pode fazer uma análise como você faz de um texto, vendo a entropia de dois ou três letras. Você pode fazer uma coisa parecida, abstraindo o rótulo do qubit, só dizendo primeiro vizinho, segundo vizinho, alguma coisa assim. Uhum. E aí você pode usar esse aprendizado com exemplos como uma identificação. Olha, talvez isso seja útil. É claro que você vai saber se é útil, se experimentar e o negócio converge mais rápido. Né? É. Ou criar um algoritmo com várias camadas, em que ele primeiro tenta uma rodada de algum genético, aí faz uma rodada que ele tenta aprender o que deu certo e o que não deu certo, aí ele atualiza o que ele usa como chunks iniciais, né, o Lego dele. Isso é feito, né, muito em outros algoritmos que o Google usa para vencer xadrez, vencer Go, em que ele vai aprendendo que, na verdade, quando usa aquele algoritmo para vencer xadrez, não é somente uma rede neuralzinha, são várias etapas. Tem uma etapa que é uma rede neural, uma etapa seguinte que é uma rede de decisão, eu passo para outra rede neural, é muito mais complexo, né? É para você ir melhorando o modelo. Sim. Eu acho que tem espaço para sofisticação. Os resultados que vocês obtiveram são bem legais. Mas é claro que explorar essas possibilidades pré ou pós, ou um sistema com várias camadas diferentes, pode resultar em resultados ainda melhores, né? Para correção de erro, para essas outras aplicações que você mencionou no final, né? De compilação, por exemplo. Não, com certeza, o que eu fiz é muito a ponta do iceberg. Tem muito lugar para sofisticar. Você trouxe várias ideias, o Stuart trouxe outras ideias. Eu tenho várias ideias também. Tem muita coisa para sofisticar e talvez atacar outros problemas mais difíceis. Atacar o problema da topologia, o problema da compilação. Sim, sim. Em relação aos resultados que vocês tiveram, eu até perguntei, até levantei essa pergunta até antes, assim que eu li a dissertação. Que era o seguinte, aquele código 915... É, tipo esse aqui, né? Pois é, eu também, eu tinha feito a mesma coisa. Eu tinha ido lá no zoológico e tinha procurado. E procurei no Google Scholar, entendeu? E parece que ele não existe. Se ele não existe, sabe? Eu acho que vocês deveriam consultar especialistas. Por exemplo, o pessoal da manutenção do zoológico lá de códigos, entendeu? É, eu não sou muito... Quer dizer, eu trabalhei muito com correção de erros quânticos, mas eu não sou um especialista nisso, né? Mas, por exemplo, eu li a tese do Boltzmann, a tese lá antiga, de 97, 98. Ele fala muito que existem maneiras de você automatizar a criação de certos códigos. Por exemplo, a classe CSS, você consegue praticamente automatizar a criação dele. Você parte de um algoritmo clássico, você automaticamente ganha um CSS, né? E então, menciona que tem jeitos de você aumentar a distância. Você pega um código e tem um jeito, um algoritmo, não cheguei a ler ele, que você consegue aumentar a distância dele, mas, né, você aumenta o número de qubits quando você faz isso. Aí eu fico pensando se esses códigos aqui são realmente novos, porque não existe nenhuma menção a eles, ou se não existe nenhuma menção, porque se sabe como gerar eles
usando algum algoritmo. Porque estão dentro de uma família conhecida, né? E é, a família está descrita sem usar esses parâmetros. É possível. É possível. Uma família que... É possível. A descrição dela já é suficiente, não precisa descrever elementos da família. Entendo. Isso é possível, mas isso é o tipo de informação que alguém que trabalha com código de transformação de erro talvez saiba de cabeça, assim, ou consiga perceber, ou... entendeu? É, seria uma boa entrada e se ele for novo, se ele for não conhecido, aí, claro, pode ter um esforço sistemático para pegar ele e transformar numa família, entendeu? Se for o caso. Uhum. Então, acho que vale a pena investigar um pouquinho isso, entendeu? Sim. Porque... Porque como os números são muito pequenos, né, a dimensão e o número de erros, né, dois erros, ou distância 5, né, uhum. então pode ser que as pessoas saibam de cabeça, assim como as pessoas, entendeu, quem trabalha com isso no dia a dia talvez saiba, ah, não, isso aí é um exemplo de tal, então pode ser bom. Eu recomendo vocês tentarem descobrir isso na cabeça de alguém que trabalha com essas coisas, entendeu, com código de correção. E esse pessoal desse zoológico são pessoas naturais para perguntar. Deixa eu ver o que mais eu posso conversar com vocês. Ah, algumas sugestões assim, de outras coisas. Né? Você falou de alguns lugares onde isso pode ser útil, de fazer algoritmos genéticos. Né? Compilação é um lugar natural, né? Quando você está tentando aproximar o unitário. Isso. Existe uma outra noção de compilação, que são transformações que você faz só para simplificar, sem mudar o circuito. Sabe? Isso eu não sei se é um lugar onde daria para aplicar isso. Não sei. Tem uma sugestão de uma coisa que talvez seja útil, que é o seguinte. Quando vocês forem trabalhar, se vocês forem procurar códigos que tem mais do que dois estados, três ou mais, né? Okay. Então, o que interessa não é só o overlap entre eles. Né? Então, você fez isso, você mostrou direitinho que você tem como calcular o overlap, usando estados estabilizadores, isso é uma das coisas boas, né? Porque você precisa ser capaz de fazer as coisas de maneira eficiente. Mas o que eu estou dizendo é o seguinte, quando você tem dois ou três, quando você tem três estados ou mais, a orientação desses estados, como eles são posicionados um em relação ao outro, não depende só dos overlaps. Ok. Ok? Depende de umas quantidades que são quantidades coletivas, né, de três estados ou mais, e que são conhecidos como invariantes de Bargmann. Ok? São as quantidades que aparecem na descrição de fases geométricas, por exemplo. E também de indistinguibilidade de fótons, entendeu? Uhum. Então, é uma coisa, um análogo à área desse triângulo formado pelos três, uhum. Sabe? É uma coisa que é genuinamente dependente de três. Então, uma sugestão, se vocês forem procurar código de dimensão maior, a caracterização de como os estados estão relacionados uns aos outros é feita de maneira natural usando essa quantidade matemática, essas funções. Tá. Entendeu? E a função é simples, assim, por exemplo, o Bargmann de um estado ABC é o produto escalar do A com B vezes o produto escalar do B com C vezes o produto escalar do C com A, cíclico. É o produto escalar quântico. Sim, sim, sim. E aí, como cada produto escalar sozinho não é invariante, porque você pode mudar a fase mudando a fase da função de onda, mas o produto dos três, num ciclo, é invariante. Deve você mostrar que quando você roda todo mundo pelo mesmo unitário, que essa quantidade não muda. Ah, tá. Entendeu? Okay. Então, essa quantidade tem a ver com uma coisa, uma orientação dos três que é invariante por unitários. Sim, a probabilidade global deles. Então, isso é uma... É, exatamente. Então, isso é uma dica de que tipo de quantidade generaliza um overlap e que podem ajudar você a encontrar os estados com as propriedades que vocês querem, entendeu? Legal. Caso vocês vão procurar estados, códigos com mais do que bit, lógico, né? É codificado. E acho que era mais ou menos isso que eu tinha para discutir, tá? Mas eu achei super interessante. Eu tenho que dizer que eu não trabalho com código de correção de erro, mas eu já fiz várias coisas com computação baseada em medições, que uso o grupo de Clifford, simulabilidade de vários conjuntos diferentes. Então eu consigo apreciar que a apresentação que você fez na dissertação foi muito bem feita, foi direto nos pontos principais, não deixou de tratar das coisas importantes e explicou de um jeito bem acessível e bem escrito o que são códigos de correção de erro, que é uma coisa útil para outros alunos. Isso é uma das coisas que a gente quer numa dissertação, num trabalho acadêmico assim, uma tese, que esse seja um texto que pode ser útil para outros alunos, porque isso mostra que você digeriu aquele material suficiente para ser capaz de explicar de maneira boa. Isso, eu vi isso na dissertação. Então, você está de parabéns, o Thiago também, como orientador, e eu fico por aqui, então, nos comentários. Obrigado, Gabriel. Obrigado, Ernesto. A gente passa a palavra agora, então, para o Guilherme.
que é o membro interno. Obrigado, Thiago. Bom, Daniel, antes de mais nada, parabéns pelo seu texto. Obrigado. Tá, gostei muito do seu texto, está bem didático. Eu só não concordei muito com essa estrutura que você fez de colocar nos apêndices toda a sua anotação, porque eu estava anotando um monte de coisa, assim, falta definir. Tudo no apêndice. Quando eu cheguei no apêndice, estava tudo lá. Assim, e as pessoas geralmente leem assim, linearmente, né? Assim, começam ali pelo começo. Mas a sua dissertação, o ideal para ler a sua dissertação é começar pelo apêndice 1. Entendeu? Ler os apêndices e depois voltar para o texto, porque você define um monte de coisas lá. Eu acho que eu aviso isso no final da introdução. Ok, beleza. Mas tudo bem. Só estou falando assim que eu não entendi por que você quis deixar isso no apêndice. Para mim, o apêndice é... Beleza, o apêndice é ok. Realmente é um apêndice mesmo. Podia ficar no final. Mas o B, C e D podiam ir para o início. Mas tudo bem, agora que você já fez assim, deixa eu dar um trabalho mudar. Não tem problema, tá? Mas, enfim, eu tenho algumas perguntas, assim, de dúvidas que apareceram. Deixa eu olhar aqui na ordem que eu anotei. Provavelmente vai ser em ordem de página. Não vou ficar fazendo... vou ficar fazendo perguntinha, não, tá? São perguntas realmente... Ok. Não é nada de... Oh, por exemplo, coisa que eu não entendi, na página 27, quando você está falando sobre como é que calcula produto interno entre dois estados, tendo a estrutura do stabilizer, né? Como é que você, pelos dois stabilizers, consegue calcular o produto interno de dois estados? Por que sempre dá um número real? Por que sempre dá um número real? Bem... dá um número real porque eu, pelo algoritmo que eu estou usando para calcular ele, não é possível dar um número complexo, porque o que eu uso para calcular esse produto interno é principalmente esse resultado que estados stabilizers, eles são unbiased. Unbiased quer dizer que cada componente dele vai ter ou peso igual ou peso 1. Por cima, assim. Então, quando eu pego... Eu tenho dois estados stabilizers que são representados por seus tabuleiros. O que eu faço para calcular o produto interno é olhando as linhas, vendo se um qubit está ou em superposição de 0 ou 1, 0 mais 1, ou ele não está em superposição. Porque se um deles estiver em superposição e o outro não... Isso não vai contribuir para, se eu me lembro bem, isso não vai contribuir para o produto interno. Se eles estiverem não em superposição, isso vai contribuir. Então, não pode dar um número complexo, porque o algoritmo ele faz uma contagem. E essa contagem dá um número inteiro. Isso faz esse número S que eu vou usar para o produto interno. Mas na prática, esses caras podem ser quaisquer caras. Isso daí seria tipo módulo do produto interno? Porque não sei, porque me parece que esse psi e esse fi são estados quaisquer, né? Então, assim, isso aí, sei lá, você poderia argumentar que isso daí é o módulo do produto interno? Agora eu estou pensando se estados stabilizers do produto interno sempre vai dar real. Não, claro. Eu posso estar falando besteira, mas acho que tem esse resultado, que é exatamente isso que está escrito aí, que produto interno de dois estados stabilizer quaisquer é sempre dessa forma, 2 elevado a menos S sobre 2. Isso é um teorema que segue das propriedades de stabilizer. Está lá no paper do Scott Aronson com Gottesman, né? Que propõe um algoritmo. De fato, porque tem esse teorema de Gottesman, Neil, e aí o Scott Aronson depois fez um paper onde ele exibe o algoritmo para simular stabilizers explicitamente. Né? Isso é propriedade do fato de que os estados são stabilizers.
Então, esses caras realmente não pegam todos os estados no espaço de Hilbert. Eles são uma classe bem restrita, né? Na verdade. Uhum. Mas, felizmente, essa classe tem emaranhamento. Que é, acho que essa é a coisa que permite correção de erro, tá? No final. Uhum. Então, isso aí segue desse fato de que o estado ele pode ser representado como um grupo de operadores de Pauli, né? Como uhum. um subgrupo do grupo de Pauli que estabiliza ele. Uhum. Não sei se o Ernesto com certeza sabe muito mais sobre isso do que eu, mas ele pode pesar mais. Mas, assim, isso... Não, mas eu acho que é isso mesmo, acho que é isso mesmo. Agora, o que poderia ser diferente, poderia não ser real, seria esse tal invariante de Bergman que eu falei, que é um produto de três desses, entendeu? Porque se você tem só dois estados e você quer avaliar o produto escalar, ele está indefinido a menos de uma fase. Isso. Ah, sim, não, tem uma fase global, tem. É, ele está indefinido. Se você mudar a fase global de um dos dois aí, você põe ele real sem problema. Então, isso significa que a fase de um produto escalar só não é um invariante de gauge, né, de calibre. Uhum. Então, você pode só mudar a fase global que você muda a fase do produto escalar. Agora, você precisa ter essas outras combinações, aí são complexas, mas você não precisa usar isso nesse trabalho que você fez, né? Então, não aparece. Agora, o fato de ser múltiplo de 1 sobre 2 elevado a uma potência, aí sim é a estrutura do grupo de Clifford, que tem essa propriedade. Porque é só... Não é isso, não. É porque você só tem o produto escalar de cada qubit com o outro, dá 1 ou dá meio, né? Tem esse negócio. E é 1 sobre raiz de 2, né? 1 sobre raiz de 2 é o produto escalar. É, isso. Você também pode ver esses estados stabilizers como um vetor binário, onde você tem pares de entradas, e a primeira entrada diz se você tem um literal X ou um literal Z naquele qubit, e você faz isso para N qubits. Então você tem um vetor com duas N entradas. E depois você adiciona uma entrada que diz a fase global do estado. Então, o fato de quando aparece Z e X, isso é a mesma coisa que ser stabilized por um Y, ou um I vezes Y. Né? Então, a fase entra aí. Mas como ele é representado, o produto interno sempre vai sair real nessa representação. É, por causa da relação do X com o Z, né? É, exatamente. É, não, tá bom, entendi. Tá, deixa eu ver aqui. Eu também fiquei chocado quando eu aprendi isso. Olha só, na página 53, são poucas perguntas, tá? Na página 53, eu só queria fazer duas perguntas aqui. Você fala que, logo depois daquele terceiro ponto, né? Dos mecanismos de seleção, você fala assim, que a parte mais cara, mais computacionalmente cara, né, é calcular o fenótipo. Você descobriu isso por observação? Então, no caso do a gente evoluindo circuitos que são quad stabilizers, eles não são caros de você evoluir, porque eles são simulados em tempo polinomial, né? Uhum. Mas aí quando... Então, aí vai depender do problema, porque aqui na dissertação a gente fez um problema que eu chamo de toy problem, né? Que foi que eu queria maximizar a entropia média pelo DEF. Esse problema, essa fitness function que eu uso na dissertação, ela é pouco custosa de calcular, porque calcular a entropia média, calcular o DEF, é polinomial. Então, vai depender do problema e também depender de como você vai tentar definir sua fitness function. Do jeito que eu fiz para correção de erro quântico, infelizmente, tem uma parte que eu tenho que considerar conjuntos de code words. E aí os conjuntos de code words, eles crescem, não crescem polinomialmente, eles crescem exponencialmente com N. Por isso que eu tenho que fazer várias simplificações para tentar não considerar tudo, considerar cada vez subconjuntos cada vez menores. Então, isso vai depender do problema, vai depender de como você vai atacar o problema, como você vai definir seus fenótipos, e pode se tornar realmente bem custoso computacionalmente. Por exemplo, para essa minha fitness function,
a partir de 11 qubits, 12 qubits, começa a ficar muito custoso. Aí, se eu quiser, então, ir para esses números maiores, eu já vou ter que pensar uma outra forma de calcular. Pode ser, por exemplo, pegar essa sugestão do Galvão e tentar usar a forma normal, ou já calcular diretamente os geradores, porque isso já vai me dar algumas coisas de graça, né? Então, isso vai depender muito da sua criatividade e seu entendimento do problema para você conseguir achar a forma menos computacionalmente custosa de você calcular o fenótipo, que vai fazer que seu algoritmo te devolva soluções boas, né? Depois que ele tentar evoluir. É, se eu puder comentar também sobre isso, né? Porque como esse projeto é meio não convencional, e a gente está meio que se aventurando aqui em coisas que ninguém aqui é realmente especialista. A gente queria a opinião de vocês também sobre isso, né? Isso é certamente uma dúvida que eu e o Daniel a gente teve, né? Que é um medo, na real. Porque alguém pode chegar e falar, ah, mas para calcular essa fitness function para um determinado indivíduo pode ser muito custoso. Então, isso é uma coisa que você pode questionar sobre a vantagem do método, né? Como a gente evoluiu um código que tem poucos qubits, que são exemplos relativamente simples, a gente não se preocupou muito com isso, mas isso é uma coisa que é, tipo, se alguém, pode pegar. Assim. É, se alguém chegasse e falasse, ah, é muito custoso calcular essa fitness, eu ia responder, sim, mas isso não desvalida o método. Isso desvalida a fitness que eu escolhi usar. É o que eu teria que fazer, está muito custoso a fitness, então tá, então tem que pensar, voltar um passo, pensar em uma outra fitness. Seja menos custoso, um outro método de calcular. É, uma outra coisa que eu pensei também, não é nem só a função de fitness, é porque esses estados, quer dizer, esses circuitos iniciais são aleatórios, certo? São. Então, não sei se quando você começa a aumentar muito o número de qubits, o quão sensível você fica a essa aleatoriedade inicial. Será que você pode dar muito azar? Será que é fácil dar azar e pegar um monte de circuito merda, desculpa a palavra, no início, e você vai tentando evoluir, não dá em nada, mas é porque você deu azar, entendeu? Na verdade, dá para fazer o contrário. Tem um paper do Fischer que ele mostra que circuitos que fazem correção de erro quântico, na verdade, são meio que abundantes. Se você dá gate suficiente, então, se você tende a um número muito grande de gates, naturalmente vai surgir circuitos que fazem correção de erro quântico, porque você vai naturalmente aumentar a entropia média e provavelmente vai surgir circuitos que conseguem fazer correção de erro quântico. E eu testemunhei isso com o meu código. Deixa eu mostrar aqui. Isso aqui é, tipo, eu ia mostrar para vocês que vem mostrando, é tipo parte do meu código, mas um dos parâmetros que eu coloco aqui no meu código, que é esse tesão, é o número de gates que eu começo os random individuals. Então, se eu coloco aqui número baixo, eu começo com indivíduos com poucos gates. Se eu coloco um número grande, eu começo com indivíduos com muitos gates. Aí eu percebi que se eu colocasse aqui um número muito grande logo no começo, logo de cara, na primeira geração, sem evolução nenhuma, já surgiam circuitos que corrigiam erro quântico. E aí o papel da evolução virava simplesmente diminuir o déficit. Uhum. Então, não sei se eu respondi a pergunta. Né? Respondeu sim. Isso também foi uma dúvida que a gente teve, porque quando o Shor apareceu, a gente ficou, peraí, tem alguma coisa estranha. Como é que esse negócio aparece assim? E aí a explicação que a gente se contou foi baseada nesse teorema, que códigos de correção de erro são abundantes. Então, na realidade, o que a evolução está fazendo é que ela está ajudando você a buscar circuitos interessantes para executar códigos de correção de erro. É por isso que eu posso fazer essa comparação aqui, porque, de acordo com esse meu argumento, você pode falar, mas então eu posso fazer uma busca aleatória, eu coloco o tesão grande e eu vou achar na primeira geração o circuito que corrigem. Por isso que eu introduzi o DEF na fitness, é importante, porque aqui o que eu estou comparando é a habilidade de achar circuitos que corrigem e que sejam pequenos. Sim. Porque se eu tirasse a parte de serem pequenos, aí a comparação não ia ser possível. Não, tranquilo, entendi. Perfeito. Aliás, aproveita que você está nesse slide aí, uma coisa que ficou difícil de ver
são esses valores iniciais, assim, em que, por exemplo, na primeira geração, quer dizer, na geração zero, ela começa dá para ver direito qual é o valor da fitness em nenhum gráfico, porque isso fica meio que, né, junto com o eixo vertical. Isso começa em que valores? Começa em zero. Não começa em zero. Mas estranho começar em zero. Não começa em zero. Começa num valor. Tá. Por exemplo, nesse exemplo aqui que eu fiz aqui, é só um exemplo que eu coloquei números aleatórios. Começaria, por exemplo, aqui em 0,8, nesse caso aqui. Mas começa em número que é aleatório. É uma média, não é? É uma média que você põe lá. É uma média do melhor. Então, é uma média de 100 runs, né? 100 vezes que eu rodei o algoritmo. E cada ponto é o fitness do melhor indivíduo da população naquele momento. Tá. E cada curva dessa é uma média de 100 simulações, né, do algoritmo. É uma média dos melhores, né? Não é a média do fitness da população. É a média dos melhores. Dos melhores, exatamente. Bom, não dá para ver direito, dá para, sei lá, não sei se dá. Não sei se teria como melhorar esses gráficos para tentar ver melhor de onde que eles partem. Não sei se tem uma maneira de desenhar isso de um jeito que fique mais fácil de ver. Pode ser. A ideia é que, já que está normalizado, então eles começam num número menor que 1. E aí, onde eles começam aqui, deve ter dependendo do problema, né? Você vê que todos partem mais ou menos de 0,5, né? 0,4, alguma coisa. E com o tempo... Aliás, você está normalizando pelo quê? Você está normalizando pelo... Pelo valor teórico ou pelo melhor valor que você conseguiu? Então, no toy problem que eu estava citando, é por valor teórico, porque a gente calculou qual era o melhor valor teórico. Nesse caso aqui, eu pego a melhor solução encontrada e uso para normalizar. Eu consigo mais ou menos saber se atingiu realmente uma solução, porque se eu pego essa fitness function, eu posso deduzir algumas coisas aqui. Por exemplo, se a solução foi encontrada, esse cara aqui vai valer 1. Então, vai ser 2 a décima potência, que está 1024. O DEF vai ser algo entre 6, 8, a distância é a partir de 3, porque o resultado que a distância mínima tem que ser 3. Então, por exemplo, aqui eu sabia que um circuito bom, ele ia ter um fitness de 1027.2. Seria 1024 aqui, mais 3 daqui, mais 0.2 daqui, por exemplo. Então, é assim que eu fiz a normalização desses gráficos. Eu peguei o melhor circuito encontrado e normalizei por ele. Tá. É só para ficar não ficar um número aleatório aqui. Não, é só porque como ficou diferente do outro gráfico que você fez no Toy Model antes, surgiu essa dúvida. Entendi. Eu posso aproveitar esse gráfico aí e fazer uma perguntinha que eu esqueci? Claro. Olha só. É só o seguinte, aqui você está comparando o número de gerações do algoritmo com o número de circuitos aleatórios, né? Que você criou, que é o random. Mas esses circuitos aleatórios são muito fáceis de criar, né? Então... Tipo, você usou 1 segundo para criar esses circuitos aleatórios e 2 dias para gerar os gráficos. Então, uma sugestão em termos de valor computacional, dificuldade computacional, seria dar o mesmo tempo de computação e comparar. Se você fizer isso, eu acho que os dois vão ficar próximos. Quer dizer, pelo menos o aleatório vai ficar muito melhor, né? Entendeu? Que é mais rápido. Aí vai fazer um plot assim, em termos de número de segundos tentando, número de segundos de runtime, rodando um algoritmo e o outro. Aí vai ficar bem diferente. Eu entendo a motivação de olhar para o número de gerações, mas é só que a geração aleatória é tão mais simples que você não tem o custo de avaliar a fitness function, de tirar o produto escalar, etc, etc, que você pode tentar muitas mais, né? Então, se você fizer essa comparação, você vai dar uma vantagem bem maior para o aleatório. Ele vai ficar melhor. Entendi. Isso é verdade, mas tiveram várias ocasiões em que o aleatório nem acha um exemplo. Não, isso é interessante, sim. O aleatório é limitado. Mas assim, mas eu não sei se vocês deixaram 1 mês rodando o algoritmo genético e 10 segundos rodando o aleatório, percebe? Não, é verdade, você tem razão. Isso não aparece. Eu podia mencionar isso, né, também. Eu acho que isso deve ser mencionado. É porque eu acho que a escala de grandeza, se você fizer só 10 a quinta, 10 a quinta, 10 a quinta circuitos aleatórios, você faz em uma fração, em 1 segundo, entendeu?
Então, realmente, assim, você pode ter passado dias rodando um e um segundo rodando o outro. Não, mais ou menos, o tempo para calcular os dois, eles são mais ou menos parecidos, porque no aleatório não basta eu gerar o segundo aleatório, eu tenho que gerar ele e calcular a fitness dele. E a fitness dele... Ah, entendi, isso é igual. Ah, é a fitness que é o gargalo do processo. Porque qual é a diferença entre o genético e o random? A diferença é que o genético eu tenho passos a mais, que é o passo de selecionar, de fazer crossover, de fazer mutação. Esses passos, computacionalmente, são muito rápidos. O que pesa é o cálculo da fitness. E o cálculo da fitness ele é comum aos dois processos. Então... Ok, legal, legal. É, sim, então, sim. Eles são parecidos, na verdade, em tempo de cálculo. É, mas aí, se a gente plotar, que nem o Ernesto está falando, vai dar pouca diferença. É. É. Mas vale a pena plotar mesmo assim, para mostrar aqui. Uhum. É. Ideia de, dá uma ideia de grandeza do ganho computacional, em termos de tempo computacional, né? Não só em número de gerações. Uhum. Legal. Não, eu só tinha isso de pergunta, tá? Ok. Mais uma vez, obrigado pelo convite. É, obrigado a você, né? É, a gente passa a palavra para o Jorge, se ele quiser falar alguma coisa. Jorge é suplente, mas já que ele está aqui, se ele quiser fazer alguma coisa. Tá. Tá falando comigo? Sim, sim. Ah, ok. Se você quiser falar alguma coisa, pode. Olha, eu vou falar. Gostei muito da apresentação, da dissertação, um dos melhores que eu já vi. Eu não vou entrar em detalhe, porque já foi amplamente discutido pelos outros. Então, parabéns. Obrigado. Eu gostaria de saber se há, qual é a perspectiva de utilizar o algoritmo genético para outros tipos de circuito quântico, não seja de correção de erro. Outros tipos de circuito? É, outro tipo de circuito, como fatorização. É, porque o que eu coloquei aqui, eu coloquei como outlook, foi o topológico, mas o topológico continua sendo correção de erro quântico, né? A gente não chegou a pensar para outras utilizações. É, a gente... Tipo fatoração, como você falou, né? É, uma coisa que a gente chegou a discutir é, será que a gente consegue pegar esse método e, de alguma forma, transformar ele numa maneira de você encontrar novos algoritmos quânticos? E a gente não pensou muito nisso, mas a ideia está no ar. E tem a ideia de, se a gente tivesse um circuito, um computador quântico de verdade, né? A gente podia rodar o resultado de um circuito e, com um output, calcular uma fitness function e tentar... É, assim, o computador quântico seria uma instância no algoritmo da evolução. Então, o problema é, de fato, testar o circuito, porque esses circuitos você simula classicamente, na verdade? É, exato. Tá. Então, se não tem simulação clássica, seria bem difícil você fazer, digamos, um algoritmo genético para outro tipo de problema. Exato, sim. Esse é um problema. A gente não consegue, com os nossos computadores, simular o resultado da computação. É, teria que ser algo que a gente pudesse fazer com o stabilizer, né? Pelo menos no estado de agora. É, mas acho que se a gente tivesse acesso a um computador quântico, a gente poderia aplicar o método e tentar descobrir novos circuitos quânticos além do stabilizer. É, uma sugestão é a seguinte, se o circuito não é stabilizer, você não consegue simular classicamente. Mas mesmo assim, dá pra, se você conseguir que o circuito teste a sua solução e avalie a cost function, então o computador quântico está fazendo tudo, né? Isso seria uma possibilidade, porque isso é feito com os variational quantum eigensolvers, por exemplo. Sim. Eles são circuitos que têm medidas ali que dão energia e você sabe se ele está indo na direção certa ou não, e aí você usa o feedback clássico, né? Então, se você puder fazer uma coisa parecida, botar ele para calcular o overlap dos estados, por exemplo, dá para fazer com o swap test. Tem um circuitinho simples para isso. Então, isso é um exemplo, entendeu? Ah, certo. Ok, obrigado. Porque bolar um algoritmo quântico não é tão fácil. Então, para dar um problema, você tem que pensar muito antes de chegar a um algoritmo quântico que funcione. Então, se houver método como algoritmo genético para pesquisar, digamos, a possibilidade de achar
circuitos quânticos para outros problemas, isso seria muito útil. Então, acho que nisso tem, talvez tenha muito futuro nesse tipo de pesquisa. Sim, eu acho que sim. E que tal um algoritmo quântico de algoritmo genético? Tipo, mas como é que seria isso? Bom, você roda isso, você roda esse programa no computador clássico, mas você, talvez por mais tem certas vantagens de ter um computador quântico fazendo isso. É, seria ao invés de, eu entendi, ao invés de você fazer um random walk pelo fitness landscape, você faz um random walk quântico pelo fitness landscape. Talvez, não sei. Algo assim. Usar métodos quânticos para esse algoritmo, por exemplo. Uma superposição de genomas, com uma superposição de comportamentos. Pode ser. Assim. Não. E mais, isso, mais um comentário. Isso, simplesmente, quando eu li a cópia da dissertação que eu tenho, várias referências, o autor dado como et al., por exemplo, referência 7, não é o nome de autor, simplesmente et al. Uhum. Ah, sim. Tem que corrigir esses tipos de referência, então. Não aparece o nome do autor, só aparece et al. Ah, tem isso? Não percebi. Tem várias assim, onde o autor é et al. Tá. Então tem que corrigir isso. Sim, tá, sim. Vou olhar aqui. Referência 7, pelo menos na minha cópia. Referência 7? É, aparece ali. Ah, 7. A 3 e a 4 tem. Ah, verdade. Ah, aqui também. É, vou corrigir. Sim, obrigado, Jorge. É, vamos corrigir isso. Sim. Beleza. Não, então, só isso. Parabéns. Realmente, é uma das melhores dissertações que eu vi. Muito bem feito. Gostei muito. É. E você pretende fazer o que agora? Então, pretendo agora, porque minha ideia é ser físico experimental, é ficar lá no laboratório. Experimental, tá certo. É, nosso próximo objetivo agora é levitar uma partícula em vácuo. Talvez. Ah, que bom. Em 10, 15 dias a gente já tenha. É, agora tá certo. Gostei. Ok. Obrigado, Jorge. Bom, eu não vou fazer pergunta, mas eu queria fazer alguns comentários, né, sobre a tese, sobre o Daniel. Então, o Daniel, quando eu conheci ele na graduação, ele foi meu aluno em Mecânica Quântica 1, Mecânica Quântica 2, Estrutura da Matéria 2, Mecânica Geral. Então, assim, a gente já se conhece há uns anos, né? E eu tinha certeza absoluta que o Daniel ia ser físico teórico. E aí, um dia, ele chegou para mim dizendo que queria fazer físico experimental. Eu falei, uau, isso era não esperado. E aí, a gente começou a trabalhar no laboratório e veio a pandemia. E o Daniel continuou trabalhando em ortomecânica quântica, mesmo teórica, né? Então, devo dizer aqui que ele tem não só esse trabalho em códigos de correção de erro, mas junto com o Igor Brandão, que também está aqui na audiência, ele tem um trabalho em optomecânica quântica, né? Tipo, coherent scattering, né? Ele também ajudou a criar esse toolbox de Gaussian quantum space. Então, assim, o Daniel, ele vai muito além desse trabalho que ele mostrou, né? Só que por uma opção dele, ele resolveu fazer uma dissertação focada nesse assunto, nesse tópico, e destrinchar realmente essa coisa. E essa ideia, ela surgiu, eu acho que vale a pena também falar umas palavras de por que a gente está fazendo isso, né? Da onde veio isso. E eu acho que isso é o resultado de muitos anos de discussão com o George, principalmente. Quando eu era aluno aqui na PUC, o George lançou esse paper, Life Thrives on Abundance, né? Onde ele argumenta de forma quase que totalmente incontestável de que se correlações quânticas oferecem vantagem para a vida, então elas vão ser usadas pela seleção natural. Tem
esse argumento do George. É, também teve uns eventos, espaços, assim, uma vez eu assisti uma palestra do Michael Friedman, que é o cara lá da Microsoft, responsável pela Station Q, né? Onde ele dizia, ele se questionava se topological quantum memory correction é tão bom, por que a gente não vê seres vivos usando topological quantum memory correction por aí, né? E aí, sei lá, ao longo de tempos, esse meu interesse em biologia foi aumentando, também conversas com o George, né? E eu cheguei para o Daniel e falei, será que a gente consegue, de alguma forma, mesmo que artificial, evoluir um sistema quântico, fazer um sistema quântico sofrer seleção natural e melhorar? E quando a ideia surgiu, não estava nada claro o que, que isso ia ser, né? Então, a gente pensou em evoluir, por exemplo, estados que violam desigualdades de Bell, por exemplo. É, a gente chegou a pensar em... Aí a ideia evoluiu, né, para tentar buscar por códigos de correção de erro topológicos. Né? A gente queria... Muito tempo nisso. A gente ficou muito tempo nisso. É, a gente ficou quase um ano discutindo isso. A ideia ali era tentar... Eu falava, né, a gente vai evoluir um novo estado da matéria. Vou descobrir um novo estado topológico que não é conhecido. E a gente... Ficou um tempão enrolado nisso, a gente não conseguiu criar uma fitness function que capturasse esse conceito de ordem topológica, né? A gente tentou estudar topological entanglement entropy, que é essa quantidade que mede o quão, se um sistema é topológico ou não, mas infelizmente esse cara é uma quantidade discreta, e a evolução precisa de passos, né? Você precisa subir o fitness landscape. Então, se alguém tiver uma ideia de como capturar a ordem topológica de forma progressiva, isso vai ajudar nesse problema também. Mas a ideia evoluiu para evoluir códigos de correção de erro e a gente ficou muito satisfeito, assim. E eu tenho que dizer que o Daniel, ele foi crucial, assim, o trabalho é dele. É, eu dei para ele no início uns códigos de stabilizer que eu tinha feito, mas que estavam literalmente mal feitos, assim, eram coisas que eu tinha feito no fim de semana, brincando, assim, estudando os stabilizers. E ele pegou aquilo, ele fez tudo do zero, ele realmente dominou a parte de stabilizers, ele estudou as teses, ele leu os artigos, né? E toda a parte de evolução também, responsabilidade essencialmente do Daniel, ele criou tudo isso. Então, assim, eu queria dar os parabéns aí. A tese está muito bem escrita, deu pouco trabalho para corrigir, quase trabalho nenhum. Então, parabéns, Daniel. Bom, dito isso, agora eu peço para o pessoal se retirar da sala. E aí a gente tem que criar um breakout room. Não vou estar aqui. Não, mas tem outras pessoas que não. Tem outras pessoas aqui que. Deixa eu tirar o som do seu computador. Consegue me ouvir? Eu ouço. Ah, melhor. Melhor assim. Como é que faz isso? Então, chama o Ernesto, o George. Né? Então, tem um room one. Como é que a gente faz para ele? Vocês têm que apertar join. Opa! Tá me ouvindo? Eu tô aqui. Tô. Ah, legal. Falta o George, mas acho que... Não sei se ele vai... Bom... O George é suplente, então não sei se ele precisa estar aqui, mas ele deve chegar em breve. Ah, ele chegou, aí. Então, gente, a gente tem aquelas opções de sempre, né? Dissertação de mestrado aprovada sugerindo incorporação na versão definitiva de observações feitas pelos examinadores, aprovação final da dissertação condicionada a cumprimento de exigências,
ou reprovado. Então... aprovado, aprovado. Está muito boa. Aprovado normal, aprovado. Se ele quiser fazer as modificações, ele faz. Não, não, ele vai fazer porque eu acho que vocês deram sugestões muito importantes, assim. Eu acho que vale a pena realmente incorporar isso. Eu peguei uns typos também, pequenos, no PDF, mas eu mando para você por e-mail. Que tá, tá ótimo. Aproveita e corrija. Tá ótimo, pode mandar sim. É, então, vou marcar aqui a primeira opção, que é aprovado. Aprovado, sem dúvida, aprovado. Bom, gente, obrigado por terem participado. A gente precisa assinar alguma coisa virtual ou você assina aí e está valendo? Não, eu vou assinar aqui e vai chegar para vocês um DocuSign, que é uma coisa virtual que você clica lá e assina. Beleza. Ernesto, como é que você está em Portugal agora? E aí, olá, tô há quase três anos já, cara. Tem eu sei, já passaram... Esse negócio de pandemia mudou completamente a nossa noção de tempo. Outro dia eu estava andando... Faz umas 3 semanas no Flamengo, eu vi um cara igual a você. Eu falei, ué, será que o Ernesto está no Rio? Eu morava no Flamengo. Eu sei. Por isso que eu fiquei na dúvida. Não. Eu tive ainda em novembro, dezembro, visitando família. Mas fiquei pouco tempo. Entendi. E devo dar uma passada, vou dar uma passada aí em julho também, para ver família, vou com meu filho e tal. Dá uma passada. Repente. Pula aqui na PUC, a gente... Ou então é possível, não é impossível. Ou então a gente vai tomar uma cerveja lá no CBPF, que é mais central para todo mundo. Ah, é, na Mureta da Urca, por ali. É, isso. É um bom lugar. É uma boa. Acho bom. Agora eu vi vantagem. Tá certo. Mas está tudo bem por aqui. O grupo está crescendo, tem um monte de aluno, um monte de projeto, está tudo correndo bem. Eu devo ir para Portugal no meio do ano. Eu vou, de repente, eu passo aí para te visitar. Né? Ah, então. Visitar ótimo. O laboratório. Eu vou te mandar um e-mail. Só não tem nenhum equipamento para mostrar, né? Não é que nem o seu laboratório. Não, mas é só teoria. Não, mas aí a gente discute, sei lá. É isso aí. Beleza. Ótimo. Tá bom. Então eu vou chamar o pessoal de volta. A gente pode sair da. Bom te ver também, George. Você também tem a mão aí nesse projeto, né? Pelo que o Thiago falou, eu percebi. Sim. O George é o nosso guru aqui. Ele tem grande influência em tudo que a gente faz. Muito bom. Beleza. Tá bom, gente. Vou lá para outra sala, vou chamar o pessoal. Tá. Aqui. Vamos lá. Expulsa a gente que a gente entra. É. Vou sair a gente aqui. Pode botar Live Room aqui, eu acho. É, Live Breakout Room. Tá certo. Live Room, vou lá. Vamos lá. Estão me ouvindo? Então, agradecer os agora... Oi? Está ouvindo? Agora estou ouvindo. Membros da banca por ter participado. A banca se reuniu, discutiu e a dissertação foi aprovada por unanimidade. Então, parabéns, né? Então, muito obrigado. Parabéns para vocês. Parabéns. Obrigado por ter participado, gente. Foi ótimo. Obrigado a todos vocês. Parabéns. Como meu filho pequeno diz, mestre é muito melhor do que doutor. Tem o mestre Yoda, etc. Então, você acabou de chegar no topo da carreira, cara. Aproveita. Tá assim. Dura pouco. Tchau, pessoal. Parabéns para vocês. Até mais. Tchau, tchau. Boa comemoração aí. Tchau, tchau.